Aí, deixa eu te perguntar uma parada. Você já ouviu falar no peixe trombeta? Se você nunca ouviu falar, pelo menos você já viu, porque ele tá bem aqui atrás. Esse é um dos peixes mais estranhos que eu já vi alguém pegar no anzol, porque o formato dele é muito bizarro. Parece que tá faltando alguma coisa nele, mas ele é assim mesmo. E bom, esses peixes são de água salgada, você pode encontrá-los no oceano, principalmente ali na região do Caribe. E esses animais têm características muito estranhas, não só no seu corpo, no formato do seu corpo. Eles também agem de forma esquisita. Vou te explicar. Primeiramente, por conta desse formato de corpo completamente diferente, muito alongado e muito fino, esses caras conseguem se camuflar onde praticamente nenhum outro peixe consegue. Geralmente no fundo do mar, no meio ali dos recifes de corais, no meio das algas. Isso faz com que esses caras consigam se camuflar muito bem nesses ambientes e passem batido aos olhos dos predadores que querem comê-los. Eles também conseguem se camuflar no meio dessas algas marinhas e recifes de corais porque eles nadam de forma vertical quando precisam, ou seja, eles ficam completamente em pé, mesmo não tendo pé. Assim, por não parecer com um peixe normal, eles também passam batido aos olhos dos predadores e conseguem se camuflar muito bem nessas situações. Outra coisa muito legal que eles fazem é se esconder atrás de outros peixes maiores para conseguir caçar, já que eles são peixes predadores, ou seja, eles podem ficar escondidinho atrás de um peixe muito maior e muito mais largo, eles não vão ser vistos e no momento oportuno eles vão lá e comem. E bom, esses caras são do gênero Aulostomus, eles não são perigosos para nós, não são peixes que vão nos atacar, nos morder ou ter algum tipo de peçonha e também não são animais de muito interesse comercial porque eles quase não têm carne, né? Parece uma bengala. Mas ainda assim, eles são animais muito diferentes e muito interessantes de se ver.